Bem-vindos à Figueira da Foz, ao Campeonato Regional da Zona Centro. Começamos aqui com a final de 69 kg júniores entre o Eduardo Ornelas, da Smash Team, versus Rafael Tavares, da Associação Fernando Paulo. Começa já numa boa troca de golpes, estes dois jovens atletas. Frontal falhado. Mesma coisa em relação ao circular, portanto, camisola vermelha. Agora uma boa troca de golpes. Rafael um pouco mais móvel, Eduardo um pouco mais fixo ao meio do tatame. Os bons low kicks interiores. O árbitro a advertir os atletas. Não podem sair da área de competição. Nesta disciplina não se pode usar a força, só a velocidade. Boa resposta de Rafael aos low kicks interiores e Eduardo Ornelas. Boa troca de golpes agora também. Boa mão esquerda, mas boa resposta de Rafael. Acabar em low kick. Rafael encontrou aqui o atito aos low kicks interiores, dados por Eduardo. Começou o fight. Agora, uma boa incursão por parte de Eduardo, mas bem defendido, aquele low kick. E final deste último assalto. Vamos agora ver quem é que foi o campeão regional. Eduardo Mendes, de Smash Team. Parabéns a ambos os atletas. Vamos para as disciplinas de ringue. Pedro Cabral, o Dynamite Warriors Factory, contra Duarte Santos, da Escola da Associação de Kickboxing de Fernando Paulo. Último round, final de 54 kg, sénior. Uma troca de golpes. Olha os atletas a basearem o seu jogo nas pernas. Bom joelho. Parte de Duarte Santos. Boa resposta ainda aqui, Pedro. Se ficar no tronco, parte de Duarte. Boa resposta, um bom combate. Os atletas a darem tudo neste último assalto. Tentarem seguir as indicações dos seus treinadores. Bom joelho, Duarte. Bom low kick também de Pedro. Era uma boa incursão de mãos, parte Pedro. Boa troca de golpes. Mesmo aqui na fase do cansaço, os atletas a darem tudo. Duarte agora um bocadinho, nesta parte, seu jogo de pernas e mãos, a ser superior. Começou o combate. Bom jabs, parte Duarte, este joelho. Está a entrar muito bem, os dois joelhos, uma boa impressão de mãos, bem feito. Nesta altura, Duarte pode ter sua prioridade.
a vitória vai para o canto azul, Pedro Cabral, da Dynamite World of Factor Team. Com Maria Oliveira, do Iron Legs Academy, versus Vera Ferreira, Born to Fight, final de 60 kg, Sénior, último round. Lembrar, na disciplina de Light Kick, são disciplinas que requerem velocidade, mas não potência. Vera Ferreira a meter, a trabalhar as mãos em cima e a acabar em low kick. Um varrimento feito pela atleta Ferreira. A atleta encontra-se bem, a Maria. Maria agora a trabalhar as suas pernas com circulares, com resposta de Vera. Bom, um low kick parte Maria. As atletas agora a trabalhar pernas. Continuação do combate. Frontal de parte Maria. Movimento de perna falhado. As atletas agora aqui a distribuírem low kicks. Vera fez o sinal com a mão. Sinal que precisa que o seu equipamento seja ajeitado. É aquilo que a senhora árbitra está a fazer. E recomeçamos o combate. Bom, no kick a seguir num circular. Parte Vera. Agora uma investida por parte de Maria. Trabalho de mãos. Encontro de low kicks. Bom gancho. Parte Vera. A atleta Maria estava a se queixar. O movimento foi um bocadinho de força. A árbitro mandou seguir. Bom circular médio. Parte Maria. E final deste último salto. Vamos esperar a decisão. E a vitória vai para Vera Ferreira, Born to Fight. Parabéns a ambas as atletas. Voltamos ao ringue. Agora com o final de 56 kg, feminina. Maria Batista, Next Gym. Andreia Gaudêncio, Coimbra Fight Club. Último round. Boa iniciativa por parte de Maria. Bom circular médio. Maria forte neste último round. Foi uma boa troca de mãos por parte das duas atletas. Maria está com mais iniciativa, Andreia mais no contra e agora uma boa resposta. Uma tentativa de frontal, também uma excelente defesa. Um direto da mão de trás de Maria. Mesma coisa, agora o tronco, dobrou em cima. Uma boa resposta agora por parte de Andreia. A mão esquerda, Maria está a fazer massa, uma boa deslocação agora com o gancho direito. Low kick de Maria. Grande guerra que estas duas guerreiras estão aqui a fazer. Já se nota algum cansaço, é natural, neste último assalto estão a dar tudo para serem campeões regionais. Maria um pouco mais solto. Para se estar um bocadinho melhor fisicamente, de excelente esquiva. Mas Andreia, a resposta, continua a resposta.
Agora as mãos de Maria a fazer a diferença. Com dois jabs. Espetáculo, sim senhor. E fim deste último assalto. Parabéns às duas atletas pelo magnífico combate realizado. E a vitória vai. Para Maria Batista, do Next Gym. Entrega medalhas. Agora, a final dos 94 kg, séniores, Michel Ferreira, Romanos Kickboxing, versus Luís Santos, first round. Luís Santos, mais alto. Michel um pouco mais baixo, agora houve um toque. Não é num cal que não é permitido, mas o atleta já recuperou, voltamos ao combate. Um bom low kick por parte do Luís. Mas é uma advertência. É todo o capacete vermelho. Está a dominar o centro do ringue. Agora com uma boa incursão de mãos. Agora uma boa batalha ali. O centro do tatame. Boas respostas. E ambos. É aos ataques. Tentativa de um rotativo. Do canto azul é a tentar manter a distância por ser mais alto. Tenta do canto vermelho é a tentar entrar. Bom esquiva ao low kick com controle do mesmo. Agora o atleta do canto vermelho fazer uma ligeira pressão. O árbitro a pedir a este atleta para levantar a cabeça. No frontal, mas bem defendido. Bem feito, volta do canto vermelho, agora é canto azul. E final deste combate. E a final. Vamos ver quem é que é o vencedor desta categoria, dos 94 kg. E vai para o atleta do canto azul. Pega medalhas. Que atletas merecem por tudo aquilo que fizeram. Deram o máximo. Para a final de 60 kg. Entre Tiago Grandeiro, first round, versus Felipe Milo, Iron Legs Academy. Tiago Grandeiro no canto azul, Felipe no canto vermelho. Último assalto. Felipe, agora com mais iniciativa. É terminar bem as suas sequências com as suas pernas, principalmente com o low kick. Um bom joelho. Aproveitar também ser um bocadinho mais alto e esticar mais os seus braços. Vai ter mais efetividade. Boa resposta agora por parte de Tiago. As mãos agora de Felipe a fazer a diferença. Bem,
joelho por parte de Tiago. Bem feito. Dois bons low kicks, temos atletas. Felipe faz aquela sequência. E começa com o braço, acaba em perto. Low kick. Agora uma incursão por parte de Tiago. Boa resposta ao low kick, Tiago. Mãos dos low kicks. A acabar em mão, Tiago. Bem feito. Frontal. Flip. Boa sequência agora por parte de Flip. Os low kicks penso que estão aqui a fazer é a diferença. Boa troca de mãos. E fim deste grande combate. Vamos esperar a ver o que é que os seus juízes decidiram. Para ser declarado o vencedor, se é Tiago Render, se é Felipe. E foi Tiago Render, first round. Voltamos às disciplinas de tatame. Agora a final de 52 kg, juvenil, em kick light, entre Afonso Neves e Eduardo Cruz. Afonso do Iron Legs, Eduardo Dynamite Warriors Factory. Boa troca de golpes, estes dois jovens atletas. Trabalham forte, não podem. A árbitro vai chamar a atenção devido a esse problema. Não podem bater forte, são disciplinas de velocidade, mas nestas jovens idades trabalha mais o coração do que a técnica. Isso, mas uma boa incursão de ambos atletas por parte das mãos. Boa sequência. Parte de Afonso. Mais uma boa troca de mãos. Eduardo saiu por cima. Agora foi, né, Afonso, que na saída meteu a perna. Bom circular da parte de Afonso. Novamente mais uma boa tentativa, mas falhou. Afonso. Boa sequência de mãos da parte de Eduardo. Os atletas já demonstram um excelente trabalho realizado pelos seus treinadores. Umas boas saídas, umas boas sequências. Uma sequência muito bem da parte de Eduardo. Começou com o kick anterior, acaba em mão. Agora Afonso. Bem feito. Saiu, esquivou, meteu mão, acabou em perna. Agora o atleta Afonso pede tempo ao árbitro para conseguir ajeitar o seu material. Recomeçamos o combate, nos últimos segundos. Boa troca de golpes logo. Ele tudo a dar tudo, Afonso e Eduardo a darem tudo. E finalizamos este combate. De uma forma magnífica, parabéns a estes dois atletas, nível técnico muito bom. E Afonso Neves é o atual campeão regional da Zona Centro dos 52 kg em kick light. Parabéns a ambos os guerreiros. Agora, para finalizar, voltamos ao ringue. João Duarte, da Associação Kickboxing Fernando Paulo, versus Nazar Stasko, da Dynamite Warriors Factory. De 81 kg esta final.
terceiro round. Os seus treinadores a dar as últimas indicações. Tudo a postos. E vamos ao combate. Bom circular da parte de Nazar. Aquela mão esquerda a trabalhar muito bem. Boa sequência de mãos. Trabalhar em baixo e em cima. E finalizar em perna. Bom frontal. Nazar um bocadinho mais alto. E aproveitar para meter as suas pernas. Trabalhar à distância. Mas João não se deixa ficar. Tenta sempre responder. Com um bom gancho agora de direito. Nazar um bocadinho mais. Está a fazer mais pressão. Está a dar tudo. Aquelas mãos a trabalhar bem. Agora, tentas abrandar um pouco para recuperar. Mais um bom direto de esquerda. Simulação. Frontal. Agora, João. A tentativa falada. Um bom circular. Parte de Nazar. Um bom frontal. Bom, uma boa resposta também de frontal do João. Desequilibrou. Nazar. Oi. Agora o toque. Nazar com a sua mão direita. Desferiu um golpe. É que obrigou o senhor árbitro a dar uma contagem de proteção ao João. Mas João recuperou. Voltamos ao combate. Agora Nazar está, vai dar tudo. Perna, começou com perna e finaliza em mão. Uma boa resposta de João. E fim deste último round. Parabéns aos dois atletas pelo magnífico combate. E a vitória vai para Nazar Stasko, da Dynamite Warriors Factory. A finalizar esta transmissão, deixamos as palavras do Sr. Presidente da Federação Portuguesa de Kickboxing Muay Thai, Sr. Nuno Margasso. É verdade, aqui estamos nós, com o kickboxing a regressar à Figueira da Foz. Foi sempre uma cidade que acolheu muito bem este desporto. E é o início de 2022 com a prova do Regional Centro. Aqui tivemos 5 áreas de combate. Acho que o kickboxing para 2022 começa em força, como já tivemos aqui o indicador, com quase entre 200 a 300 atletas aqui presentes hoje nesta bela cidade da Figueira da Foz. Este ano já começámos com chave de ouro, que obtivemos agora 6 medalhas no Campeonato do Mundo de Muay Thai em Istambul, 3 medalhas de prata, 3 medalhas de bronze. É este o caminho que nós queremos para o kickboxing, é continuar a seguir em frente, como temos vindo até agora, com os clubes cada vez mais empenhados, com os atletas cada vez mais empenhados e nós, direção desta federação, cada vez mais apostados em dar melhor formação e trazer melhores atletas para a modalidade.